seus neguitão. Serra coisa. Bom dia, seu tio. Bom dia. Serra coisa. Como é que tá de vida lá? Tá chovendo muito pra lá, não? Ah, nossa, lá tá chovendo mais que aqui, viu? Tá chovendo mais, né? É. Por que o senhor demora pra aparecer aqui? Por quê? Por que que eu demoro? Porque eu sou bobo, seu tio. É que é bobo? Porque eu sou igual ao senhor, sabe por quê? Eu não paro de trabalhar. Ah, não para. Aí não. A gente não vai visitar os amigos, né? É verdade. Porque eu podia falar a mesma coisa, né? O senhor nunca foi me visitar também? Não fui, é. O senhor não pode cobrar isso de mim, não. Não pode, não. Oh, vem me ferrar sua aguinha aí. Ah, é, vai ferrar, né? É. Você trouxe a ferramenta? Trouxe tudo. O quê? Vai, né? Não, não. Como é que vai? Ai, eu não vou. Muita leitoa, hein? Muita leitoa. Comeu leitoa pra digama, né? Criançada. Criançada, grita pra um lado, grita pro outro. Lá em casa, enche a cama tudo, dorme pro chão, você vai levantando, pisando. É, a vida é gostosa, né, Léo? É bom. Vou pegar um cabrestinho. Pode ficar. Só não pode filmar ali dentro que tem um que foge da câmera, né? Rapaz, eu não sou muito fã. Você não é fã, né? Eu não sou muito fã desse negócio, não, viu? É, eu já sei que você não gosta. Ah, vai pegar a aguinha, né? A porcada não comeu ainda? Tá esperando o trato? Não. Ah, por isso que tá assim, né? O senhor não é. Tá tudo chamando, né, comida? Chamando a tratada porcada. Tá certo. É. O porquinho tava muito bom, viu? Muito obrigado. E deu pro senhor comer um pedacinho bom? Deu, lógico. Deu? Opa. Mas é porque a leitinha é pequenininha. Não, mas deu. Mas eu também sou pequenininho, meu estômago também é pequenininho. Tava bom, muito bom. É. Nós fizemos na fornalha mesmo. Tu assou na fornalha? Na fornalha. Tinha uma pessoa que lá em São José tem uma fornalha. Ah, e ficou... assou ela inteirinha? Assou tudo inteirinho. Ah, certo. Deu pra assar inteiro, porque ela abriu, é pequenininha, né? Pequenininha, Foi uma delícia, nossa. Ah, tu mesmo temperou? Não, não fui eu, dei pra uma baiana temperar. Ah, é? É. Olha. Daí eu dei metade pra ela e a outra metade ficou pra mim. Olha que beleza. Já deu pra muita gente. Muita gente. Muita gente comer, legal. É porque esse povo da cidade come pouquinho, né? Agora o povo da roça tá com o bucho que tá desse tamanho. Né? O povo da roça tem que comer mais, né? Comer muito. Com certeza, trabalha mais, né? Trabalha muito. Tem que comer mais, tá mas certo. Ô, seu Tião, o senhor ferra sempre com o seu João? A égua sua, não? O tempo inteiro ele ferra também. Ele que ferra? Esse é um santo homem aí, ó. Ele é santo? Ah, é santo. Mas já tem o São João, não vai dar. Não pode ter dois São João. Mas eu como... sou de São João. Tá certo. Na verdade, eu parei de ferrar fora, só ferra pra ele. Só ferra pra ele? Tudo quebrado, coisa, só ferra no mais mansinho. Ah, porque a égua é mansa. Mansa. Uhum. Ele contou pro senhor o que aconteceu com ele quando ferrou o cavalo? Ele contou mais ou menos, conta aí. Senhor Chico, mas eu criei um caroção assim na minha. Não, ele tem a clavícula saída. Aí eu só vejo se a pessoa uma coisa dela. Foi coice? Foi coice. Ele pegou ele duas vezes, lá no bruto. Dois coices? A tendência é quando você vê que não vai aguentar, você solta e nem sai fora. Aí vai ficando velho, ficando meio lerdão, sai fora, mas não deu tempo, ele pegou aqui, derrubou no chão e pegou de novo aqui. Nossa senhora. Então deu dois então. Lá no bruto. É pra mãe, não? Então, primeira vez, essa aqui não, essa que eu tô acostumado a trabalhar com ela, mas quando vai ferrar animais, primeira vez, tem que alinhar ele aqui. Ah, pra ver. E olhar, já vai pegar, sabendo onde vai tirar mais material, deixar mais material. Só pelo jeito que tá de um pele. Um tem o casco pra fora, pra dentro, outro tem pra fora. Então, quando vai ferrar a primeira vez, tem que alinhar ele e olhar assim. Aham. Você pegar já sabendo aonde vai
tirar mais material, deixar mais. Ô, seu Jorge, e de quanto em quanto tempo que tem que mudar? Ah, depende da quantidade que usa, né? Depende? Né, é o tanto que usa. O meu é 30 dias, o máximo, eu ando muito, né? 30 dias? 30 dias. Ah, o meu é 3 meses, meu Deus. O seu é 3 meses? 3 meses. Pouco, pertinho. O seu anda pouco, então, é isso? Ah, eu só essa velhinha que eu faço daqui em casa, né? Ah, meu anda muito longe, então é ferradura que vende. Mas aí que você começa a perceber que tá precisando, como que é? Ah, não, aí vai... Acaba, o tempo acaba a ferradura. Tem que olhar, tem que olhar. Ah, a ferradura acaba. Aí, deixa eu ver como é que... Ah, ela sumiu? É, acaba. O pedaço. Nossa senhora. É. O seu João só fez sinal da cruz? Eu não estou falando para o senhor que ele é santo. Ou o senhor João Batista? É santo. Bom, a primeira coisa então é arrancar a véia, né? Tirar a véia essa véia. É um sábado. Esse homem aí, esse é tudo, viu, seu João? Tem um tempo para pensar que não tem jeito. Ô, seu João, mas o certo não era fazer a ferradura por causa do animal? Ou não? Tem ferreiro profissional mesmo, faz, né? É. Tem o cigano é um cara que ferra animal para essas romerárias, vai para porcida. Ele mora lá em Indaiatuba. Sei. E é cigano? É cigano. Uhum. Ele faz a ferradura e uma hora tá pregando o pé. Tem uma prática, o cara é muito educado, super educado. O cara falou que passou fome no Rio de Janeiro. Uhum. Trabalhava no restaurante de lavar louça e dormia dentro do Fusca velho na oficina. Nossa. Hoje acabou com a caminhonetona nova, vai. Ele disse que ele passa duas vezes aqui por semana. Ele faz a volta, vai por cima, passa lá, vem com outro pessoal. Ah, ele passa deles, por aqui? Passa. Ah, eu queria conhecer ele um dia. Se ele aparecer aí, chama eu. O cara é muito, muito educado, o cara tem prazer de explicar pra gente, de ensinar pra gente. De ensinar também, legal isso, né? É, porque se faz a ferradura sob medida, é melhor, né? A ferradura a gente compra por número. E ele tem os feixes do serrinho assim, as varinhas. Retinha. Cada uma com numeração. As barrinhas, né? Ele olha no casco assim, já vai lá, pega a barrinha certinha. Aí ele tem aquele fogo, aquela forja, né? É. Uma hora faz a ferradura e já pegou no... Uma hora já faz. O cara tem muita prática. O senhor nunca entrou nesse ramo aí? Não. Não, mas a gente já vai. Eu fiz curso várias vezes, coisa, desde 15 anos eu fiz a ferradura. Não, mas de forja não, né? Hoje modernizou tudo, né? Mas as ferraduras. Oh, isso aí que o senhor tá fazendo, o que que é? Isso aqui tem que limpar, tirar o excesso, né? Isso aí é o quê? É como se fosse uma unha dele? É unha, vai crescendo. Essa aqui tá com crescendo muito. Tá fazendo a unha, na manicure. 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 E diz que o cachorro come isso aí, não, é verdade? Diz que tem cachorro que come. Porque tem um cachorro que tá aqui esperando já, não sei. O cachorro come. Você sabe o quê? O caço de mula. Ah. Torra esse aqui, faz um pozinho dele. Ah. A mulher tomar nunca mais cria filho. Pra parar de ter filho? É. Nossa, pera aí, vamos explicar. A unha da mula torrada faz um chá. A mulher que quer parar de ter filho toma esse chá. Nunca mais. Nunca mais tem filho. É isso que eu entendi mesmo. Nossa, essa receita vai bombar, viu? Eu acho fácil. Barato, né, Zé? Nem falar bobagem, ninguém. Ah, vê se não é bobagem, eu não sei. Aí, ó, tá aqui, ó. Isso aí são as ferraduras que o senhor comprou já? Tem a da mão e a do pé. Elas são diferentes? É diferente, deixa eu ver que o do pé é mais comprido, né? Mas isso é porque por causa dessa égua que é assim, é isso? Não, não, não. Todo animal é assim. Todo animal é assim mesmo. Tem as do pé e da mão? E da mão. Depois eu vou falar a diferença que tem, seu João. Se fosse fazer a unha, mulherada. É, né? Só pode abrir um salão, seu João. Isso aí só tá tirando para as ferraduras assentar direitinho, é isso? Isso, vou grosar ainda. Vai grosar.
Aí, agora nós vamos fazer a parte de cima. Ah, tem a parte de cima também? É. Ah, porque é o lugar que vai pregar, né? É. Tá vendo o caço tá maior aqui? Tá meio... Ah, você vai acertar pra ficar redondinho. É, tá. Pra pegar a curva da ferradura, certo? Isso. Normalmente também nunca a ferradura dá certinho. Sempre fica um pedacinho. Compre na medida, um você tem que fechar um pouco, abrir um pouco. Nunca ela dá certinho. Mas então você vai acertar aí, depois você coloca a ferradura pra ver se encaixa. Isso. Aí você vai acertando. Acerta o casco e a gente acerta a ferradura pelo casco. Conforme. Olha pra você ver a diferença do outro lá. De outra carta, né? É, olha só. Esse aí já tá com acabamentinho bonitinho, né? A ferradura da mão, normalmente ela é mais redonda, tá vendo? Qual que é a da mão aí? Essa aqui. Ah, essa aqui da esquerda. Essa ferradura não vai precisar mexer nela. Essa aí acertou certinho. É. Normalmente você precisa fechar um pouco. Fecha aqui, abre o talão. É, mas aqui você já tem mais ou menos o golpe de vista pra saber, né? Já vai pregar já? Não, vou fazer um encaixe aqui. Aqui tem um encaixinho pra entrar isso aqui. Aqui tá numa vista, né? Tô pondo aqui só pra medir. Vou fazer o guarda-casco. É isso, tá vendo? Dá uma seguradinha pra eu filmar isso aí. É. Isso aí que é o. Tá certo. Guarda-casco. Não sei se você conhece o Gordo Ferreiro. Conheço. Ele quando ele vai colocar a ferradura, ele esquenta a ferradura e queima o casco. É. Porque daí ela encaixa melhor, né? Normalmente é animal que tem o casco ruim, né? Você faz isso. Ah, quando tem casco muito ruim. Isso. Aí faz aquele fumaceiro assim. É. O seu João seu ferra desde que idade? De 15 anos. 15 anos? Isso. Aprendi muito, vai aperfeiçoando, né? Fiz os cursos também de ferrar várias vezes. Tomava conta do rosto tropeiro ali. A gente fazia curso ali de doma, de casamento, ferrar. Eu que organizava. Cada vez ali eu fazia. Cada vez que o pessoal ia fazer o curso, eu fazia também. Isso aí já vem com os cravos? É. Ah, hoje tá tudo moderno, parece que compra já tudo pronto. Olha. Aqui é um ímã que a gente coloca. Olha o serrador. Ah, o ímã pro cravo não cair, né? O serrador profissional mesmo, que é a caixa de couro, eles é o ímã aqui. Eles colocam o cravo aqui. Ah. Tem um ímã por dentro que é as caixas de couro. Sei. Tem um ímã lá dentro. É. Mas o senhor aprendeu com quem a ferrar, seu João? Quem que ensinou o senhor? Foi meio curiosidade, tinha um ferrador aqui em São Francisco, chamava Zé Vitalino, um senhor de idade ali. Trazia no mar pra ele ferrar e eu fui pegando. O senhor foi olhando e aprendendo? É. E o primeiro que o senhor ferrou foi seu? Foi meu. Aprendendo mesmo. O cravo tem um lado de colocar, tá vendo? Como é que é lado? O que é isso, lado? Por que lado? Aqui o senhor vê. E o senhor nota a diferença. Esse lado ele é lisinho, o outro lado ele tem um chanfradinho, tá vendo? Ah, tem um chanfradinho, é. Chanfrado pra fora, se for pra cá ele vai no sangue. Ah, tá. Normalmente pra avisar mais tem uma letrinha, essa letrinha você não põe normalmente pra dentro. Tá vendo? Porque ele vai escorregar pra um lado, né? Ele vai procurar sair, agora se for o contrário ele vai entrar. Vai entrar e aí machuca o animal. É. Aí ela vai avisar, né? É picar que fala. Normalmente animal que você pica em uma vez nunca mais fica bom pra ferrar. Porque ele fica com medo, né? Medo. Lógico. É igual criança com injeção, né? É. Lógico. E isso que sai pra fora depois o senhor aperta? Corta. Corta ele. Corta ele. Mas eu já vi alguns que entorta em vez de cortar.
Ah, não, não pode, né? Não pode? É perigoso. Tem que cortar mesmo. Cortar é fazer o rebite, né? Ah, tá, pra não sair, né? É porque se entortar fica perigoso enroscar alguma coisa, né? É. Normalmente você passa, vê que tá fardando um pouquinho assim, você passa o dedo lá, se ele tiver começando a sair, porque tem algum que some, não sai, mas não pica. E pega a casqueira e vai embora. Fica lá dentro. Não tem perigo de pegar o sangue, mas também não sai. Mas o melhor é quando ele sai, se eu corto e depois dá uma rebitada nele. É. Ferrar animal ruim de ferrar, que fica puxando, esse aqui, ó, que o cara tá capando pra fora, o bicho. Eu tenho cortado pra todo lado. Ah, é. Porque aí ele que é o perigo. Ele puxa antes de você terminar, né? Isso. Ah, agora só dá uma cortada nas pontas, né? Antigamente, quando eu trabalhava, quando eu atendia, você pegava o mesmo 14, normalmente um ferrinho já que ele mandava fazia isso, sabe? Colocava aqui e batia, mas isso acabou. Normalmente o animal ficava mãos pra ferrar, depois na hora de bater, ficava com medo. Ele ficava com medo. Hoje tem a... que é isso aqui? Chama jacaré. Faz bebite com isso aqui, tá vendo? Ele tem... Ele tem uma boca que aperta. E uma serrilha ao contrário, tá vendo? E aí segura. Segura. O que eu vou fazer agora? Vamos ver se eu consigo pegar daqui. Ah, dá pra descer. O senhor já tá sangrando aí, o que que é? É, sempre sai. Sempre arranha com alguma coisa, né? Pronto, tá vendo? E aí, essa aí já tá ferrada, essa mão ou não? Ah, só dá aquela mentira. Duas grossas porque essa aqui pega no ferrador, normalmente é uma grossa velha, que já foi usada pra fazer isso aqui, já vai ficando meio sem corte, você faz pra dar acabamento depois. Acabamento mais grosseiro. É, pra não estragar a nova, né? Ah, pra não estragar a nova, porque vai pegar no metal. Ah, então um lado você usa pra... Não, é nova, né? Normalmente você compra a nova e deixa você tem duas, pra... tem duas, tá. É. É, tem duas grossas. Vai ter mais durabilidade pra não ficar pegando no ferro. Você usa mais essa. Aqui já foi usado pra isso aqui há muito tempo, então isso aqui já tá meio lisa. Entendi, é. Aí não tem problema estragar, né? E essa égua é bem mansinha mesmo, hein? Nossa. Diferença lá. Sapato novo. A gente vivia não aprendendo. Eu ferro desde 15 anos, fiz curso várias vezes, e aquele burro meu que tem um problema, que eu não tô ferrando ele, que ele é muito grande, então eu arrumo um rapaz pra ferrar pra mim. Muito grande, né? Você tem medo porque ele é forte. É, ele tira a ferradura, ele alcança a ferradura, sempre sai a ferradura na estrada. Eu chamei o rapaz pra ferrar pra mim, acabou o problema, que ele falou. Aí ele deu uma corrigida no problema? O que ele falou? Se levanta a ferradura um pouquinho aqui, ele põe aqui, ó. E bate ela, a ferradura fica um pouquinho assim. Ele bateu, foi na bigorna que ele acertou? Na bigorna. Uhum. A bigordona minha, né? Então acabou o problema. Uma coisinha mínima. Uma coisinha mínima, né? 50 anos ferrando, eu não sabia disso. Ah. Morre, não aprende tudo, né? É. A outra banda vai armar minha. Outra banda. Ô, seu João, as ferraduras tudo tem 6 furos? É 8 furos, né? 8? É 8. Aí eu contei errado? Eu pus 6 ali, mas não sei se ele tiver cravo. Eu normalmente eu uso pra colocar os 8. Se tiver cravo, eu coloco os 8. Depois eu vejo que daí. Se ele tiver cravo sobrando, eu coloco mais 2. É que eu achei que ela tava com 6 ali. Assim. Mas... Ela vem com 8 furos. Ela vem com 8? É. Ah, tá. Mas o senhor colocou só 6? Coloquei 6.
Se sobrar cravo, aí você coloca. A maioria, eu gosto de colocar os oito, mas a maioria dos ferradores eu coloco só os seis. Então, porque tem um negócio da ferradura de sete furos. Você já ouviu falar? Mas não tem mais, né? Hoje é... Mas por que que fazia com sete? Antigamente usava por atrás da porta, para lá, né? Ah, então, é porque tem o negócio de dar sorte, né? Sorte. A ferradura de sete... Sete furos. Ela é especial, tem um poder. É. O senhor já ouviu falar do leite ferrado? Já. Então... Pra mulher de dieta. Ah, é pra mulher de dieta? É. Então... No último dia da dieta, dos 42 dias, minha mãe fazia, minha mulher faz também. Só andou fazendo pras mulheres. Ah, andou fazendo pras mulheres? O que que ela... Como é que é? É um punhado de erva que faz, não sei o que tanto que vai. Uhum. Põe num prato, um negócio. Faz a oração e... Vermelho ferrador e chega assim, queima com açúcar. Queima com açúcar. Põe o açúcar em cima daquelas ervas ali. Uhum. E põe a ferradura cruzada assim, por do outro lado. Ah, cruza a ferradura. Cruza a ferradura. Mas vermelha ela, né? Vermelha. Queima o açúcar com a própria ferradura. Mas pra que que serve, o senhor sabe? Normalmente a mulher de dieta pega alguma coisa na dieta, que lá pra... O último dia da dieta usava pra... Se tivesse algum problema que pegou na dieta, porque às vezes coisa que pega na dieta não... Nunca mais sara. Ah, é verdade, né? O que pega na dieta, isso, é, já ouvi falar, não sara mais, né? É. Ah, olha que interessante. Se a dona Lourdes quisesse contar essa história, ia ser bom, viu? Ela era enjoada, né? Não gosta de parecer. E aí usava, tem que usar uma ferradura de sete furos. Sete furos. Diferença, né? Mas não é de burro, não. É de sete furos só. Sete furos. Porque eu sei do leite ferrado que a turma faz pra bicha e é com ferradura de burro. Com tá sete furos. Tá bem. Ô, seu João, e quando o senhor falou que faz só pro seu tchão, né? É. E aí, como o senhor cobra dele? Como que é? Não, dele eu não cobro, né? Faz uma coisa, fala seu tchão. Eu nem vou cobrar do senhor. Ah. Eu não tô ferrando mais, e às vezes não sai muito bom, não sei o quê. Aham. Uhum. E eu não cobro dele e ele me dá leite pra mim comer com farinha. Ah, ele dá um leitinho. É. Normalmente uma vez por semana ele leva 2 litros de leite pra mim. Ah, então vocês têm um acordo, né? Tem um acordo. Aí eu não cobro, agora se quiser me dar o leite, eu... Só aceito. Eu como leite com farinha pra caramba. Cedo, de meio dia, de noite, às vezes. Mas leite quente, frio, como que é? É frio de geladeira, né? Frio de geladeira. Sem ferver. Sem ferver. Eu não gosto de leite fervido. Ah, é outro gosto, né? Leite fervido. É outro gosto. Ele come e ainda vai com o tempero da bosta da vaca. É. Deve ser bom, né? Ai, meu Deus. Ô, seu João, é o burro que cruza com a égua ou é o... Ou é o cavalo que cruza com a mula? Não, a mula e o burro não produzem. Não? Não. Então, quem que produz? É o jumento com a égua. É o jumento com a égua. O cavalo com a jumenta. Ah, o cavalo com a jumenta dá também? Dá, só que dá um burro feio. Ah, é? Corpo de burro e orelha de cavalo. Ah. É o Bartô. Bartô? É. É um burro bom, mas dá um burro feio. Não é cavalo nem burro. Nossa, eu não sabia isso não. O normal é o jumento com a égua. Aí dá um negócio bonito. É. Dá a mula. A mula ou o burro? Ou o burro. Mas o burro não cruza. Cruza normal. Cruza? Cruza. Mas ele cruza tanto com a égua como com a mula? Cruza. Ah, tanto é? Que a mula que entra no cio não presta. Hoje já deve ter remédio, mas a mula que entra no cio não vale nada. Tem mula que nunca entra no cio, mas tem mula que entra no cio e aceita. Mas por quê? Porque daí dá um bicho... É defeito. É defeito. É defeito. Porque o dia que ela tá no cio... Ah. Ela empaca, dá coice, morde. Ah. É horrível a mula no cio. Não tem valor. Eu acredito que hoje já tem remédio, né? Pra não deixar entrar no cio. Não deixar entrar no cio, porque a coisa evoluiu. E antigamente vocês compravam a ferradura? Como é que vocês sabiam qual que era? Tinha numeração também, não? Normalmente tirava medida, né? Antigamente você... Chegaram esses armazéns que tinha armazém só, não vinha separadinho, eles compravam os montes, os par.
Os par. Os par amarrados com araminha. Mas foi aqui um montão assim, vocês escolheram. Normalmente eles tiravam a medida aqui. Tirava a parte maior aqui. Eles tiravam a medida como? Aqui, ó. Se ela dá aqui, é. Vai ter que dar aqui. Ah, na parte maior. Aí, tá vendo? No comprimento assim, e na largura. Você levava a taquarinha e... Ah, você tirava com a taquarinha a medida? Aqui, ó. Vai mais largo aqui e chegava lá no monte, lá você... Ia escolhendo. Aqui. Tá certo. Mas então, todos os animais tinham que ser ferrado, ô seu João? Tinha, porque normalmente... Mas antigamente as estradas eram tudo de terra, né? Mas é bom ferrar. Mas é outra coisa que você já mexia com gado do pasto, né? Não podia ser desferrado. Não podia. Normalmente a ferradura de rompão. É só de chapinha que fala. Pra mexer com gado, a ferradura de rompão. E na tem, existe. Como aí. Que é qual que é a diferença? É aqui, ó. Ela finca no chão. Ela finca no chão. Ah, ela tem uns dois negócios pra fora ali que finca no chão. É rampão que faz. Dá mais segurança quando o animal tá correndo. Na verdade, aqui não presta, tá? Isso aí não presta pra correr atrás de animal. Isso aí é pra andar só. E pra viajar, aquela lá não presta. Não, porque ela fica fincando, né? Mas o incha a mão. É, porque... Não é andar de sapato de salto o dia inteiro. É. Vai trabalhar assim. Tá certo, entendi. Eu tô perguntando isso de ferradura porque eu andei uma vez 10 dias lá na Bahia com um animal que nunca tinha sido ferrado e eles andavam numa boa. Era eu, né? Não era não, viu? Era pedra. E eu não sei se o animal acostuma. Será que ele... até hoje tem umas regiões que não ferra animal. Que não ferra? Então, lá não, era animal que nunca tinha sido ferrado. Mato Grosso, tem uma região aqui. É, porque é um trabalho, né? Cada 30 dias, 2 meses, ferrar. É. O animal mais novo é mais perigoso na hora de tirar o cravo. O animal novinho, a proporção do sangue ali é menor. Ah, o local que tem ali para... Sim, tá vendo? Mais ou menos o cravo. Tem menos espaço pro cravo ficar, né? Você tá falando. Nessa região. Tá. O olho mais novinho, ele é trentinho. É mais fininho. É perigoso pra caramba. É. Fazer cagada. Então, esse negócio de não ferrar, eu acho que é a mesma coisa da pessoa nunca usar o sapato. O sapato. O pé vai virando um casco, né? Vai. Eu me lembro que eu era molecão, que naquele campo de futebol de Santa Bárbara ali. É. E outras vezes no ponto ficava o dia inteiro jogando bola ali. Eles roçavam o goxibeiro assim, esse goxima, né? Golpeado assim, molecado, né, tudo jogando bola descalço, ficava lisa a ponta dos tocos e não entrava no pé. Ficava lisa. Nós estávamos falando de ferradura atrás da porta. O senhor tem esse costume, seu João? Não, eu não sei falar, mas eu não tenho. Você não? Na porteira também, né? Porteira. Na entrada do terreno, né? Entrada do terreno. Tem um costume também de colocar uma cabeça de boi também, não tem? Cabeça de boi, também não sei. Isso aí também é pra dar sorte, não? O que que é? Não sei, se é pra enfeite, não sei. Não sei o que é. A currila sempre faz ninho lá dentro? É, canário, né? Canário também? Canário terra, gosta. Ah, é? Tem um segredo também de durar aqui. Se o senhor tá num. Por exemplo, esse tempo das águas, o caço é mais mole. Se o senhor tá num pasto barro e pedra, às vezes ferra, dura hoje, sai hoje mesmo. Se o animal enroscar na coisa, fazer isso, sai com tudo. Eles são muito fortes, né? Mas por que você tá falando ferradura que acabou de colocar? É, chega a sair. É. Não, mas se não estiver bem seguro, né? Não, normal, arranca, isso aqui arranca tudo, com a força que o bicho tem. Se enroscar numa pedra. Ah, se enroscar de jeito. Tem das águas. Entendi. Pra agora, o casco é mole. Às vezes enrosca, sai com tudo. Por causa do casco ser mole. O bicho tem muita força. Não, entendi agora. Sai com o rebite e tudo. É, o casco tá no mole. O
mão tá pronta. Tá pronta. Aí, essa égua tá velha, mas essa égua foi muito boa. Quanto tempo que vive um cavalo, seu João? Um cavalo, 25 anos, 26, 20, depende do modo que foi cuidado, né? É. O burro dura até 40 anos. O burro dura quase 22, dobro. 25, dá serviço. Tem uma mulinha ali com 22 anos, a mulinha tá boa, mesma coisa. Só que tá mais leve um pouco, mas não tropica. Né? Mas então até metade da vida o burro dá serviço? Dá. Até 25 anos, se for bem cuidado, dá serviço. Aí já começa a tropicar, né, farciar. Aí você começa a dar mais trabalho do que ajuda. Se precisar mexer na ferradura, vai precisar fechar ela, entendeu? Como é que é, seu João? Vai precisar mexer nela. É pouquinha coisa, mas tá maior. Mas aí como que o senhor faz? O senhor dá umas marteladas nela? Fechar ela. Mas o senhor bate em cima da bigorna ou? Isso. Ah, bom. Ô, seu João, quando o animal quebra a mão, o pé... Não tem conserto, né? Então, e aí a turma costuma sacrificar isso mesmo? Sacrificar. Não tem jeito. Não volta mais? Não volta. Por que será que acontece isso com o cavalo, né? E o Romero passou bem em frente ao depósito, seu João Graciano ali. A aguinha bonita quebrou a mão. Ai, linda a aguinha. Deram pra ele ali, falou, o João Graciano é curioso, ele é inteligente. Eu vou cuidar dela. Ah, foi cuidando, foi sofrendo, até morrer. Fez um... Deixou ela suspensa. Ah, deixou no estaleiro assim? No estaleiro, coisa, mas... Não volta? Não volta, não tem como. E tanto faz cavalo com burro, não? É a mesma coisa. Mesma coisa. Burro é pior ainda, nem mais bruto. Burro é mais bruto. Aí no caso, né, tem que abrir, ele faz isso. Ah, pra abrir é o contrário. Ah, tá. É, gambiarra pra carregar. Você já viu o que eu tenho lá, né? Do lado lá, né? Sim. É, aquela é boa pra caramba. Ô, seu João, o cavalo e o burro, eles dormem de pé? É, a coisa mais difícil é você ver um cavalo e um burro dormir deitado. É, então é... É difícil. Por isso que eu tô perguntando, eu não lembro de ter visto. Será que eles deitam quando eles estão tá meio doente, alguma coisa ou não? Tem animal que deita mais do que o outro. Tá, é costume dele. Costume, é. Ô, seu João, quando o animal machucava a pata, assim, de como fala assim, um corte, alguma coisa? Na verdade, o cavalo, o burro, sempre tem treinador muito ruim, arruina muito fácil, junta bicho pra caramba. Tem muito cuidado quando machuca. E aí, que antigamente, o que colocava assim, né? Azeite de mamona. Ah, azeite de mamona. Puro mesmo, colocava puro. Puro. Dava uma lavada e jogava azeite, né? Lavava bem e colocava azeite de mamona. Todo dia colocava azeite. Não cobria com nada, assim? Não. Não, um pano pra não entrar mosca, né? Um pano, amarrava um pano. É. E aqui tem um remédio que a turma fala, gentil. Gentil. Gentil é pra tomar, né? Vermífugo, né? Vermífugo. Eu nem falava em vermífugo. Não usava esse nome, né? É gentil e pinhãozinho. Pinhãozinho? Pinhãozinho. Você falou pinhãozinho? Conhece? O pinhãozinho é um arbusto. É isso ou não? Ele é uma arvinha pequenininha, baixinha. É, dá mais ou menos. Isso, é. Ah, porque igual a mamona. Igual a mamona, é. Isso. Tanto um como o outro fazia chá ou dava o... Não, desgaiava, né? Dava pra comer na ração. Ah, dava pra comer na ração. É. Dava uma ralada assim, será não? É, dava uma desgaiada nele. Ah, as migalhadas mesmo. Machucinho num pano, macetava. Macetava, né? E jogava no meio da ração. É. Pinhãozinho e gentil. Gentil, uma frutinha vermelhinha assim. E as pessoas tomavam isso aí também, será não? Gente, não sei. Não sabe? Não. Eu já experimentei gentil, é amargo pra raio. Muito amargo. É uma das coisas mais amargas que eu já experimentei na minha vida. E eu gosto de amargo, hein? Eu também gosto. Tem um pozinho que eu compro em São José, do baiano que vem na rua ali na praça. Sim. É um remédio muito bom.
come um negócio que faz mal, você põe um potinho de colher na água e toma. É amargo. É amargo. Mas você não sabe o nome? Eu tenho 35. 35 ervas? 35 ervas. Nossa! Eu tenho em casa. Sempre eu compro. Mas isso você toma quando você tá com a barriga ruim? Quando come um negócio que faz mal, qualquer negócio assim. É na hora que fica indigesto, estufa a barriga. Mas é na hora que faz efeito. Na hora e faz também, efeito. Você pode temperar ele todo dia tomando uma olhada. Vai tomando direto, sim. Pra urina, pra infecção, pra... é punhado de coisa que ele faz. Que legal. 35 ervas ali. Tá por um. Ô, seu João, quando o senhor vai comprar um cavalo, o que que o senhor olha no cavalo para saber se presta ou não presta? Normalmente quando eu vou piar, comprar ou ganhar uma coisa, eu vou na pessoa repassar primeiro. A pessoa vai, eu olho por trás, depois vem lá para cá e eu olho para frente. O animal é nativo, você monta nele, é um encontro gostoso, um animal bom, mas a gente tá vendo, não vê. Estando em cima, não vê. Estando em cima, não vê. Se tiver defeito, andar, o encambito, eu detesto animal encambitador, ficando com o rabo. Que é o caso do árabe. Mesmo um animal normal, que encambita um pouquinho pra mim assim, já não serve. É muito feio. Andar com o rabo pra cima? É, andar assim. Ah, só, por causa de ser feio é só? É feio. Ah, você não gosta, né? Não gosto. É. Tem algum que não liga, gosta do cavalo árabe. A pessoa que gosta do cavalo árabe também não tem muito gosto. Duro pra caramba, feio, um cavalo bruto, estúpido. Sim. E tem gente que só gosta. Só tem pose, né? É. E aquilo que fala assim, a cavalo dado não se olha os dentes. Tem que olhar os dentes, não? Também. Pra saber a idade? O que que é? Por que que olha? Depois que ele iguala, normalmente o cavalo de organismo nunca passa de 7, 8 anos, né? Normalmente a gente fala mais ou menos, pela cor. Normalmente o cavalo turdi, no caso branco, que fica branco, ele nasce preto. Todo turdi nasce preto. Ah, nasce preto? Depois fica o turdi negro, que vai começando aquelas pintinhas brancas. Depois ao contrário? Aquele que ele... Com 4, 5 anos, 6 anos, ele começa com as pintinhas brancas com o turdinho. Depois que fica o turdinho quase branco. Com 9, 10 anos, ele está branco totalmente. Depois de 14, 15 anos em diante, ele fica o pedrez. Ele volta as pintinhas pretas de novo. Aí é o pedrez. Pedrez. Ele nasce preto, passa com o turdinho negro, branco e o pedrez. Quando o animal é pedrez, ele é novo. Mas normalmente, está com de 13 anos para cima. Já passou tudo as fases, já está pedrez. Ele Sei. Morre pedrez, aí não muda mais. Não muda mais. E a... para saber se o animal vai crescer mais. Já viu essa ou não? Não, não conheço nada. Então. Conta aí. Por exemplo, animais de novo vai crescer mais ainda. É na hora a gente vê. Essa aqui até tá boa. É a linha aqui, tá vendo? O que você vai fazer? Vou tirar a cordinha aqui. Se a linha veio o animal, vou falar essa aqui. E mede daqui, no meio do joelho. Aonde que? Aqui. Ah, na cabeça do fêmur, ali até o joelho. Ah, tá. E vira aqui. Tá certinho, tá vendo? Tá certinho, a mesma medida. Se o animal vai crescer mais, vai dar essa diferença. Quanto dá a diferença aqui, que ele vai crescer. Então, se tiver igual, é que já é não, mais velho. Já igualou. Já passou pra velho, já igualou. Pô, se der esse aqui, ou der esse aqui, quatro dedos, por exemplo, dessa diferença, não vai ficar igual tá aqui. Tá certo. Tá vendo? Não, não nega. Entendi, não nega, é. Esse aí tá igual. É igual. Já igualou, já é velho. E agora você fazer isso aqui. Vai crescer mais. Mas essa posição, esse lugar aqui em cima, onde que é exatamente? Aqui, acompanha a paleta. Aqui. Ah, tem que acompanhar a paleta. É a curva, é a linha da paleta. Aí. Tá. Tá vendo? Tá. É a linha dela mesmo, tá. Olha os truques, né? É. O caipira tem as mães, né? Mas quem já conhece, já no golpe de vista, já é vê. É travagem. Você vai ver o travagem, que eu falei que eu queimo travagem. Não sei o que é isso. Travagem? Você era capaz de até ter. É uma carne esponjosa que dá aqui, tá vendo? Ah, ela vai deixar abrir, né? É uma carne esponjosa que dá aqui. Essa não tem, não. Tá vendo? Não tem. Aquela carne esponjosa, ela passa a altura do dente. O animal come o suficiente só pra não passar fome, porque dói. Ah, então tá. Isso é defeito, né? Ou é velhice? Não, dizem que animal que passa muito ruim, é uma coisa da gente que tem uns que qualquer um espinhinha ruim, coisa. Diz que animal que come toquinho seco, negócio, infecciona. E fica aquela carne esponjosa. Entendi, aí não consegue comer não, direito. Aí você tem que colocar um pau aqui, vermelho, tem a ferramenta já. Dois pedacinhos de vergalhão assim, vermelho. Esse vermelho e aí, queima a carne vermelha. Vermelha mesmo. Aí, com a boca aberta, você põe uma proteção aqui na língua e faz pra isso. Pra não morder, né? É pra não queimar a língua, né?
É. Faz isso. Mas aí tem que prender o bicho. Ah não, se põe um pito, né? Põe um pito, põe um pau na boca, fica a boca aberta. Não, mas tem que prender num lugar que... Não, não precisa, só amarrar, né? Só amarrar? É. Aí você faz isso. E o que dá de esfriar, você leva lá e pega o outro. Fica bem vermelho. Pra queimar essa carne esponjosa, então. Essa aqui não tem. Tem que passar um tanto assim pra cima do dente. Nunca mais volta. Não volta mais? Não volta mais. Então é serviço de dentista. Eu tenho recurso, mas eu não aprovei não. Eu tinha uma mulinha ali que tinha, o Fernando, veterinário. Falou pra mim... Ah, mas não queima mais não. Então eu queimo trabalho por aí. Ele fala, o Jolinho passou por aqui, né? Ele não gosta, né? E vai perder, né? Então eu falei, ah, não precisa não, tem uma mulinha branca. Agora não faz mais isso, não. Tem uma injeção agora que é... Ah, porque a injeção deu de melhorar, passou uns 60 dias, voltou de novo, voltou pior ainda. Não funcionou. Não funcionou. Mas quando queima... Aí queimei e acabou o problema. Acabou o problema. Olha só. Outra coisa, eu fiz muito parto em vaca. Sei. Tirar bezerro. A vaca, você sabe, a vaca, o bezerrinho nasce com o queixinho assim. Entra duas mãos. Sempre o pescoço. Normalmente você, a vaca vai criar duas horas, umas três horas. Se ela não conseguiu, tem que ajudar. Pode derrubar ela que tá errado. Porque o bezerrinho normalmente ele dobra a cabeça. Aí não sai. Aí não sai, né? Você tem que passar um óleo no braço. Leva ela no fundo, acerta, um pouquinho ajuda. A cabeça tem que sair em cima das mãos ali. Queixinho assim. Em cima dos braços. Eu já vi, Normalmente, tira ele ali, passa duas horas, o bichinho tá pulando já. Mas depois que morre dentro, que a vaca perde a força, o bezerro morre, é difícil. Eu já tirei bezerro dentro da vaca com canivete, os pedaços, podre. Porque não... Enxobre. Porque não tem a força de sair, A vaca vai dando febre, né? Ah, vai dando febre. Adoeceu dentro. Faz uns três dias que tá morto, eu acho. Ai, ai, ai. E salvou a vaca. Salvou a vaca. Aí. Ah, é pro antibiótico, o negócio. Eu já... Dinheiro eu não tenho, mas já fiz de tudo um pouco. Carçado? Tá carçada. Ó, gastou o quê? Uma hora mais ou menos, né? É. Aí não precisa nem fazer um test drive, né? Ah, não. Tá balanceado. Tá carçado. Tá carçado, Miguel, carçado. Ah, não. Eu tava com uma galinhada aí, tava dando prejuízo pra ele, que era três galinhas. Ele falou, não tem dar um jeito de comer aquelas galinhas lá, que tá dando muito prejuízo, a gente tá botando mais. Viemos um dia aqui, deu uma pegada, comi um sete, devorteu, comi mais seis. Ô louco, mas quantas pessoas? Bastante gente, né? Ah, bom. De noite. De noite. Mais de gente ali, encontrando caldo, tocando viola e comendo galinha. Nossa. Eu acho que eu vou dar umas galinhas de presente pra ele pra ver se não... Não acontece de novo isso. Aí, seu Tião, seu transporte tá novo, renovado. Tá pronto, né? Tá novo já. Tá. Sapato novo. Já tá. Muita pedra, o animal sente muito, né? É. Sente muito. Mas tá bom. Ô, seu Tião, se eu quiser, eu desço com leite hoje, ó. Tu desce pra mim, seu Tião? Isso. Faz favor, então, pra mim. Com certeza, maior prazer. Ô, seu Tião, e esse ano? Qual que são os planos pra esse ano? Ah, agora é só Deus que sabe, né? O plano da gente. Não, mas o senhor pode ter alguma ideia, né? Não, tem que. É o mesmo do plano do ano passado, né? O mesmo do ano passado. É o mesmo o sintoma do ano passado, né? Mesmo sintoma. Vai parar, né? O senhor já filmou ele fazendo almoço? Não. Ainda não.
Ele falou que ele cozinha bem, mas eu ainda não provei da comida dele. Vamos fazer uma cavalgada aqui, João? Uma cavalgada o quê? Uma cavalgada? Uma galinhada aqui? Vamos. Opa, eu pago as galinhas. Eu compro as galinhas. Ah. Compro. Quantas precisa? Quantas precisa, seu João? Ah, uma panelada que eu faço da minha panela lá, uma medida. É. Normalmente, frango caipira é difícil, quando eu faço frango branco. Não, vamos fazer com caipira, não, né? Não, fica muito melhor, lógico. Lógico. É, 8 quilos de coxa sobre coxa, ou 4 frango branco, ou 4 frango caipira, ou 4 galinha. Pode comprar os 4, mas 4 tudo grande, dá né? Dá pra 40 pessoas comer bem. O quê? 40 é pessoas. Galinhada? Com arroz? 4 quilos de arroz, 4 frango, 1 quilo de cenoura, 1 quilo de tomate, 1 quilo de pimentão, 1 quilo de cebola, depois você decora ela, pô. Não, tá combinado, é só você... Não, não é muito difícil cuidar a galinha? Não, imagina, que isso, é o maior prazer. Depois eu dou, eu tô... Mas, quer limpa já as galinhas? Quer que compre limpa já ou não? Mata aqui, como que faz? Se quiser limpa, fazer, pessoal. Limpa é melhor, né? A gente tá limpo, mesmo serviço pra nós. Quem que vende aqui mas, isso aí? Aí o frango, se tiver só o frango, grande, normal, é melhor ainda. Não, mas pera aí, mas precisa convidar o violeiro também. Quem que nós vamos convidar de violeiro? Quem que tem aí pra nós chamar? Não sei. O Pinho ali, o Pinho tá meio devagar. Mas dá jeito, tem que arrumar pelo menos uns 30 pra nós comer bem. Ah, o quê? 30 pessoas? 30 pessoas. Nossa, essa medida que eu falo dá pra 40 pessoas comer. É? Se quiser fazer uma meia também, faz. Com 4 frangos dá pra 40 pessoas comer? Seu... Que isso, seu João? Vende muito. Nossa, você já viu o prato do seu Tchão, o tamanho do prato dele? É, já. Você tem certeza que dá? Não dá. Dá pra 40 pessoas comer, pode repetir, vê se eu acho. Pode repetir. Pode comer à vontade. Não. O senhor come muito pouco. Não, nós não comemos nada. Come um pouquinho também. É. Os caboclos da roça comem, seu Chico. Não, eu não sei, é, por isso que eu tô falando. É. Isso que eu falei pro seu negócio da leitura. A leitura é piquitinha. Não, mas pra nós eu pensei deu. Comigo, o pessoal da cidade. O pessoal da cidade só degusta. É, estira um pedacinho só pra sagar a boca. Isso. Mas é. A meninada aqui, eles nem vieram pra comer. Ô seu Tião, e que dia que é bom? É sábado, domingo ou dia de semana? O que, que o senhor acha? Vamos esperar o tempo melhorar um pouco, né, João? É. Não, mas assim, quando melhorar, é melhor no meio da semana ou no fim? Acho que no fim da semana é melhor, né, João? Ou não? É. Pô, o João que sabe aí. Aí combina com ele. Normalmente no sábado, domingo eu tenho comida pra fazer, né? É, então é melhor então durante a semana. Na sexta. É. Eu vou ver se eu convido um violeiro então pra vir aqui, vamos ver. E como é que o senhor faz, seu João? O senhor faz o arroz? Que dá pra 40 pessoas comer bem. Mas que tamanho desse prato é? Eu não sei. Isso aí tem tamanho de um disco de arado? É uma panela que eu faço. Fazer um arroz normal, eu faço 5 quilos de arroz nela. Agora na galinhada é 4 quilos. Tá. Aqui ele decora com cebolinha, azeitona, o que você quiser pra decorar. E aqui eu vou ficar uma coisa aí. Esse aí tá na panela, né? Na panela. E o arroz você cozinha junto ou é separado? Aí, é. Cozinha junto. Quando tá quase pronto, o senhor faz o arroz. É isso? Ah, cada um tem um sistema de fazer, né? Então, é isso que eu quero saber o seu. Então, o meu eu cozinho o frango desde o lado, com bastante caldo. Uh-huh. Tempero já bem fortão, bem sagadão mesmo até. Uh-huh. Do lado. É, porque aí o arroz já faz sem sal. Aí eu dou uma fritada na cebola, uh-huh. Na cenoura, no pimentão, no tomate, frito ele bem. Coloco o arroz, uh-huh. Dou mais uma fritada nele. Aí, como se você fosse fazer o arroz normal, pôr água, você vira o frango com o caldo. Isso. Você não precisa pôr nem mais tempero, porque isso, já tá forte. Isso, já tá forte. Se precisar, você chega mais um pouquinho. Legal. É, 50 minutinhos e tá pronto, depois que o negócio tem preparado. Aham. Uh-huh. Você vai comer 7 horas, pode pôr 6 horas, dá uns 10 minutos pra dar uma refrescadinha. Uh-huh. O gostoso é comer na horinha, molhadinho. Claro, é, na hora. Quentinho. Aí que é bom, né? Mas nós faz aí. Só tem um problema aqui que não tem fogão de lenha nessa casa, né? Eu trago. Meu Deus. Eu ah, o senhor tem aquele pequenininho de duas bocas industrial? Ou não é pra dar uma fornalha? É duro, né? Eu trago um fogão meu de fazer comida aqui. É. Oh, mas seria legal fazer um fogãozinho de chão, né? Daquele com os tijolos, né? Fazer, ele fez aqui, põe duas pedras aqui, seu filho. Duas pedras? Fica mais legal. Uma trempezinha, né? Uma trempezinha, é. O seu Tião, o seu João falou que não cobra nada seu, só dá um leitinho pra ele só. É verdade? Só que hoje eu não vou levar, não. Hoje a conta de... Pendura. Eu tô conta que eu cobro. Claro, eu falei pra ele que não tá ferrando mais animal pra ninguém.
A madeira, a senhora ferra a minha mão assim, aí eu não como nada, ele me dá leite pra mim comer com farinha. Aqui eu comprei, aí pai não rola. De graça e quase não vê essa mulher, ela ainda ferra, porque eu compro, tem dia que eu compro 3 vezes leite de farinha. Vamos cobrar, lá do Guarujá, eu compro o queijo dele já faz uns 10 anos quase. E ele, todo domingo, ele traz 2 litros também pra mim, de graça. Ele vende o queijo e me dá o leite. É? Mas que coisa! Leite tranquilo, graça, sem pagar nada. Mas o que merece, mais que isso. Que legal, que legal. É um santo homem. Esse. Santo homem, né? Santo homem. O senhor só tem amigo bom, né, seu Tião? Como é que o senhor faz isso? Eu não sei, não sei se a gente pode ter que é muito caipira, né, ó. Eu tenho amigo pra todo lado, graças a Deus. É isso aí. É, o senhor atrai as pessoas boas. É. Não. Coração bom atrai coração bom. É. É lá. É isso aí. É. Tá aparecendo mais aí? Tá os dois aqui? Ô, seu Tião, é o seguinte. O senhor tá com um monte de vídeo na internet e o pessoal tá gostando muito. Principalmente da vaca aqui, né? Todos os vídeos que o senhor aparece é sucesso. Eu não sei porquê, né? Deve ser porque o senhor é muito bonitão. Ah, é bonito, filho. Não, eu tô brincando. Não. É o seguinte, o pessoal fala pra mim, Chico, quando o senhor encontrar o seu Tião, o senhor, por favor, dê um abraço nele. Mas não é um, não é dois, não é três, tem muitos. Então... eu vou dar esse abraço em nome de todas as pessoas que estão pedindo. Porque todas as pessoas gostam muito de ver. Tem uns que choram quando o senhor está falando lá da sua vida. Tem outros que se emocionam quando o senhor vai no mar. Então, assim, esse abraço aqui é para todos vocês. Oh! Obrigado, seu Tião. De coração. Coitado. Ah. Esse homem aqui vale ouro, gente. Esse homem aqui é muito bom. Obrigado, seu Tião. Eu não sei porque que... tudo as coisas é por Deus, né, João? É. Ele mandou esse homem para nós aqui. É hora certa, né? Não, mas... O senhor tem... eu vou pedir um favor pro senhor. Opa, é dois. O senhor não vai... nunca vai embora daqui. Não, né? Não, eu não vou. O senhor fica com nós aqui. Eu sempre vou visitar. É uma pessoa que... só a graça de Deus para poder... obrigado. Esse abraço, gente, ó, renova a gente, viu? É muito bom. Obrigado, seu Tião. Eita, obrigado, seu João. Opa. Ficou emocionado. Tá? Oh, isso aí, é isso aí. Esse aqui é homem de verdade também, isso aqui. Esse aqui é uma pessoa muito linda, viu? É três chorão aqui, viu? Três chorão. Ai. Que homem não chora, mas chora. Opa! Chora, chora aqui. Mas... ele não aguenta a dor. O senhor leva lá o latãozinho, senhor? Só para eu filmar o senhor. Na verdade, eu não queria levar, mas...